Open your eyes. Saudações, NetPebáticas! Ora, meus pessoal, eu sou o NetPeb e sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube, onde hoje trago aqui mais um vídeo de parceria com a Mega Mania. A Mega Mania, há muito pouco tempo, adicionou um novo separador na lista, portanto já tinha PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 3, Xbox 360, Nintendo, PlayStation, em que inclui consolas como a PSP, PS Vita e consolas antigas, consolas usadas. Vocês sabem isso tudo? Portanto, quem não souber, visite então megamania.com.pt e pode ver por vocês próprios. Mas eu hoje vou falar além daquele cantinho ali que diz além merchandising. Portanto, a Mega Mania já vende t-shirts, canecas, portas-chaves, pop figures, etc. Vocês têm que ver aquele separador porque tem ali montes de coisas muito fixes. Portanto, vamos carregar aqui. É esse o objetivo deste vídeo, é ver que tipo de artigos temos nessa secção que é nova neste site e vocês podem adquirir com o desconto fabuloso da Mega Mania e do NetWeb System, portanto 3% de desconto na vossa encomenda utilizando o código NETWEB na zona promocional. Insirem lá o códigozinho, taca, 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 fazem o checkout e ganham 3% de desconto na vossa encomenda. Além disso, se tiverem player points, é uma questão de usar os player points, mais desconto tem. Esta loja é fabulosa! Vamos lá então aqui ao separador de merchandising. Temos todos os produtos: Assassin's Creed, Fallout, Funko Pop, Game of Thrones, Marvel, Nintendo, PlayStation, Sega, Star Wars, The Walking Dead, Uncharted, bonés, canecas, carteiras, estátuas e figuras, mochilas, portas-chaves, vestuário e outros. Temos aqui montes de cenas que vocês podem vir dar então um check aqui a esta secção da Mega Mania que está realmente muito soberba. Portanto, vamos aqui se calhar a todos os produtos. E deparamos já aqui com uma almofada da Nintendo do Mario Bros. Yoshi Shining, que é bastante fixe. Temos vários autocolantes, temos cadernos, temos os bonés, portanto, vamos ver aqui. Todas as categorias adiciona tudo isto. Temos porta-chaves. Ui, porta-chaves muito loucos, meu. Foz, muito loucos. Olhem-me este aqui, foi para meter nos dedos. Aí, está nice. E isto não são só duas ou três páginas, tem montes de páginas. Portanto, são montes de artigos que estão disponíveis nesta secção. Depois, mochilas. Ui, mochila muito fixe. Aí, do Assassin's Creed, meu. Muito fixe, meu. Isto até é a pena que está esgotado, mas vocês podem falar com a loja, verificar quando há novamente o stock e a loja de imediato vos dá uma resposta num prazo, sei lá, no máximo meia hora, se calhar nem tanto. Mas muito fixe. Temos aqui a mochila da PlayStation 1, temos aqui do Star Wars New Hope, e vocês veem aqui que há montes e montes de... Aí, muito fixe, pá, tem aqui artigos espetaculares. Eu próprio acho que vou fazer uma encomenda e utilizar o meu código. Depois temos aqui estátuas e figuras. Esta é uma secção que vocês têm mesmo que ver. Temos aqui o busto do Assassin's Creed, muito bom, do Darth Vader. Temos aqui a cena do... aquela estatueta, aquela edição que não traz o jogo da PlayStation 4, do Call of Duty World War 2, que tem aquela figurine, aquela estatueta, aquela base além com os soldados em tempo bronze, muito fixe. Temos aqui também a estátua do Crash Bandicoot, está esgotado, mas já vos disse, vocês podem perguntar à loja se arranja novamente. Isto está muito bom, vocês veem aqui, muito fixe. E pá, realmente está... temos os bonecos Star Wars. Muito nice. Os preços mais baratos estão aqui. E vocês não se deixem enganar. Ai, está a 70 euros, é muito caro. Vocês vão ao outro site que vende figuras, Action Figures. E este preço vai estar muito mais elevado. Portanto, temos aqui figuras muito fixes. Só que pop figures assim, às paletes. Pop figures às paletes. Temos aqui a réplica do Assassin's Creed Gauntlet Hidden Blade. Muito fixe. Vocês têm que mesmo vir aqui, dar aqui uma check-in. Temos as carteiras.
Quem é que não gosta de sacar? Ah, então vai pagar. Sim, eu tenho uma carteira muito fixe. Abrem a carteira. Ei, pá, aquele gajo tem uma carteira muito fixe. Onde é que compraste? Na Mega Mania. E foi barato? Foi. Utilizei o código do NetWeb. É muito fácil. Isto é muito fácil, pessoal. Vocês têm que vir aqui à Mega Mania e ver então o vosso catálogo de todos os artigos disponíveis. Principalmente neste separador de merchandising que está totalmente awesome. Temos as canecas. Quem é que não quer beber um leitinho no Bubble Bubble, numa caneca de Dragon Ball, que depois estás em portas-chave, estás canetas, estás pines. Epá, está muito nice esta secção. Olha-me aqui esta. A pena está esgotada, mas já vos disse, vocês podem perguntar à loja para ver a disponibilidade. Caneca Sonic de Edgeball Pixels. Está muito, muito curtido. Caneca do Chewbacca. Quem é que não tem amigos que gostem de Chewbacca? Chewbacca é um dos icons de Star Wars. Comprem esta caneca, ofereçam para os anos, para o Natal. A loja faz bastantes descontos, faz eventos como a Black Friday, Cyber Monday. Vocês têm que estar atentos a esta loja, pá, está muito nice. Esta por acaso tenho, esta por acaso também, esta por acaso não. E esta aqui está muito fixe. Copo de cerveja Pac-Man, muda de cor. Vocês, eu não digo mais nada, vocês têm que mesmo vir aqui. Temos aqui os bonés também. Agora para o verão vocês podem tomar um ou dois bonés, ou até mais. Tem aqui bonés muito fixos, gorros, etc. Está aqui muito nice. Ixi, vestuário. Aqui, quem é que se vai perder no vestuário? Ah, então não vamos, querido, vamos às compras. Ah, tu já vais para a porcaria da secção da roupa. Pessoal, até ia para a secção da roupa. Se tivesse estas coisas, mas estas coisas só se encontram na Mega Mania, a gente tem que vir aqui ao site ver. Portanto, temos aqui Cascol de Assassin's Creed, temos do Minecraft, temos o Uncharted, temos as meias da PlayStation, 3 pares, só 20 euros, está totalmente awesome. Temos aqui novas t-shirts, quem é que não quer andar todo a curtir à grande do verão com uma t-shirt do Stormtrooper, do Super Mario, do aniversário do Super Mario, do Uncharted, muito fixe, vocês têm bem que vir. E temos aqui os outros, que são os? São autocolantes, são cadernos, são mais fixos, mais portas-chaves, não falta aqui, são artigos. Temos aqui os pins, temos aqui o machado, a réplica do Assassin's Creed Corner Tomahawk Beetle. Oh my god, não, diz-me que esta loja não tem isto. Diz-me que esta loja não tem isto. A sério, pá. Peluches para oferecerem à vossa namorada. Ah, esta loja vai me levar à falência. Não leva à falência porque vocês podem utilizar os vossos player points, podem utilizar os descontos em vigor na loja naquele momento e também o código NetWeb na zona promocional ao fazerem a vossa encomenda. Portanto, eu neste vídeo estive a mostrar aqui a nova secção de merchandising, onde vocês encontram então roupa, autocolantes das várias licenças que existem, vestuário, carteiras, etc. Vocês deem então uma checada neste separador da nossa Mega Mania, que é uma loja portuguesa com os melhores preços do mercado, em que vocês fazem encomenda e recebem ou no dia do lançamento ou um dia antes. Neste caso o merchandising se calhar não está a embatir, mas quem sabe vão sair coisas muito fixas este ano. E vocês podem visitar então megamania.com.pt, o link está aí em baixo, e utilizar também o meu código de desconto, como já disse, que também está aí em baixo para vocês verem e utilizarem. Usem, abusem e visitem então este site. Este é mais um vídeo promocional aqui da zona merchandising, é a parceria com o NetWeb, e eu estou bastante agradecido à Mega Mania por me ter dado esta oportunidade, no qual eu não vou desperdiçar, e vou já fazer aqui uma encomenda aqui do peluche do Yoshi. Ah, não, está esgotado. Se calhar que os pins de Star Wars, para levar assim para o trabalho. Open your eyes.